Fala galerinha, tô aqui com uma Electrolux 12 kg. A cliente relatou pra nós que na hora da centrifugação ela tava fazendo um barulho bem estranho. E a gente identificou que realmente um barulho bem estranho. E isso daí é eletrobomba, tá? Trocando a eletrobomba aí resolve o problema aí. Vamos entregar pro cliente. Tá aí o problema. Barulhão. Agora vamos colocar uma nova. A diferença. Não faz barulho.